É o quê? Ué, diz a verdade que ela falou que ia lá no seu Dindo João. Cara que se camufla, mané. Tu não consegue. Me fudendo. Para! O cara tomou granada, o cara tomou tiro, tomou tudo e morreu. Porra, foi mal. Porra, mas tá todo mundo nascendo do outro lado. Me fudi. Ah, mano. Ué, acertei quem? Caralho, maluco.
Caralho, como é que pode, cara? Acertei a pistola no cara e o cara não morreu, velho. Meu Deus. Caralho!